Saudações, heróis. Eu sou o Ridente Stan Lee, aqui junto com a Stripirella em pessoa, a rainha das revistas masculinas, Pam Anderson. Prepare-se para as notícias mais quentes e as fofocas mais sexuais de super-heróis. Não ligaram quando o Capitão América matou 10 mil nazistas com as próprias mãos, mas um prejuízo secundário deixou o Capitão em maus lençóis com o sindicato. Seus investimentos! Dor e sofrimento. Dor e sofrimento? Dá só uma olhadinha no filme da Mulher Gato. O historiador galáctico, o Vigia, foi preso quarta-feira depois que meteu os olhos em bundas que não devia. Mas eu sou o Vigia. Eu só estava vigiando. Cabeçudo depravado! Mas, Stan, você já soube da Paris Hilton? Bem, já se pendurou no ventilador de teto enquanto seu parceiro sentava no misturador de tinta. A badalada celebritante encontrou o amor no mais improvável dos parceiros. O oposto malvado do Superman, Bizarro. Bizarro odeia Paris, mas odeia pouco. Ele não é o máximo. A virilha da Paris tem cheirinho doce, a vagina da Paris é apertadinha. O que disse?